rodada 1 começou! Em 200 metros, curva à direita. Recalculando a rota. Em 100 metros, curva à esquerda. Rodada 1 completada! Passe para a rodada 2! Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 100 metros, curva à esquerda. Em 100 metros, curva fechada à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Recalculando a rota. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. À direita. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Rodada 2 completada! Passe para a rodada 3!
Rodada 3 completada! Parabéns!